Mas não pega. Parece que elas estão plantando isso. Cheio de pato, mas é a mão da traíra. Boca cheia de pato. Rafael, tá me vendo? Olha o tamanho dessa traíra. Que coisa mais linda. Oi? Olha, gente. Charutou mesmo, hein? Peguei um aqui. Nossa, traíra linda. Superfície. Tirar um roubo. Olha, tá indo fácil. Aí, galera. Traíra linda. Tem uma foto. E aí, galera. De quase 2 palmos. Vai dar aí seus 48 centímetros. Linda. E aí vamos fazer aquilo que a gente sempre faz, né? Vou soltar ela aqui. Primeiro eu vou tirar uma foto. Aí, galera, sombra. Galera, vou pegar ela agora. Vou levar ela pra natureza, né? Pra lugar dela. Ó. Aí. Bora, rapaz. Ó lá. Ei, bonitona. Foi embora. É isso aí, vamos continuar. Opa! Opa! Lá fora! Aí, ó! Abre a boca aí, rapaz! Quer abrir a boca, não?
estrada aqui. Nossa. Vamos aí. Continuar aqui. Pegando na vibra.